tudo bem com vocês? Hoje a gente vem com o vídeo de customização, gente, de pote de amaciante. Vamos customizar, gente, aqueles litros de amaciante e fazer um porta-talher bem bonito. Então, cola o dedo no like aí, gente, deixa bastante joinha, se inscreva no meu canal e bora conferir o vídeo de customização, gente, de porta-talher, reciclagem. Bora lá comigo! Então, meninas, a gente vai reciclar esse litro aqui de amaciante e eu vou começar usando ferro de solda pra gente tá cortando ele, tá? Então, eu vou cortar assim, gente, eu vou cortar um pedacinho sim, um pedacinho não. Daí, a gente vai fazer um porta-talher com esse litro de amaciante. Vai ficar assim, meninas, olha só. Isso, a gente personalizar ele, tá bom? E eu vou fazendo assim. Então, meninas, olha só como que ficou com ferrinho de solda, ficou desse jeito. Agora, a gente vai fazer uma decoraçãozinha nele, bem bonitinho. E eu vou estar usando essa colinha instantânea, EVA e fita de cianinha, tá, meninas? Vou fazer um lacinho de EVA e vou deixar linkado aqui, caso vocês não saibam fazer, na descrição do vídeo. Como que eu fiz esses lacinhos de EVA, tá bom? Então, bora conferir esse restinho de passo a passo. Então, meninas, agora eu vou usar uma tinta dimensional branca acrypuff e vamos terminar essa decoração. E agora vocês conferem o resultado final, gente. Ficou um batimão com um porta-talher. Olha que lindo! Deixa bastante joinha aí, Então é isso, meninas. meninas. Espero que tenham gostado do vídeo. Muitos beijos e até o próximo.